Fala aí, galera! Então, hoje eu tô aqui com o Rian, que é um camarada que eu conheci aqui na Nova Zelândia. Ele veio aqui pra passear e conhecer a Nova Zelândia e se amarrou. Ele vai mostrar pra gente como tirar o Kiwi Access Card, um documento que foi criado para facilitar a identificação e pode ser usado como carteira de identidade em toda a Nova Zelândia. É um documento que eu ainda não conhecia e fiquei sabendo através do Rian. Então assista o vídeo aí, que nós iremos mostrar para vocês como tirar o Kiwi Access Card. E antes de começar o vídeo, por favor, se inscreva, deixe seu like e faça um comentário, porque isso ajuda muito o canal a crescer e eu estar podendo mostrar mais coisas para vocês. E também compartilhe, para que outras pessoas possam ver e, de repente, ajudar em algum sentido. Valeu, galera! Um grande abraço para vocês e fico com o vídeo aí. Até mais! Então, galera, estamos com o Rian aqui novamente. Então, um documento que eu não conhecia ainda aqui na Nova Zelândia, né? O Rian acabou me apresentando esse documento, né, Rian? Bom, na verdade foi o Giovanni, né? O Giovanni, tá até no vídeo aí, naquele vídeo lá da o cara que conseguiu o visto pelo Facebook, né? O trabalho, sim. Visto pelo Facebook. Explica um pouquinho sobre esse documento pra gente, o Dr. Rian. Esse documento, pessoal, é como se fosse um RG. Um RG, nosso RG do Brasil. É nosso RG do Brasil, né? Que no nosso caso, o que adianta? Que você não precisa ficar andando com passaporte, né, pessoal? Se você perder um passaporte em outro país, é uma burocracia para você custo, tirar outro, né? Um custo também, né? Um custo muito alto, que se você não tiver em Wellington, você vai ter que ter Wellington, porque você tem que assinar documentos, né? É a capital da Nova Zelândia, com a capital da Nova Zelândia, ela fica as embaixadas e os consulados, ficam todos na capital da Nova Zelândia. Então mostra um pouquinho, como se chama esse documento? É Kiwi Access, aqui o pessoal aqui tem esse apelido, né? Que chama de Kiwi Access. Deixa eu mostrar aqui o pessoal aqui. É esse documento aqui, galera. Entendeu? Nós vamos deixar o link também, né? Tem um link também que não, a pessoa... Não, tem até melhor, pessoal. Quem tá aqui na Nova Zelândia já, você vai no NZ Post. O que é o NZ Post? É o correio daqui da Nova Zelândia. Você entra, sempre vai ter aqui de Tauranga, vai estar do lado esquerdo. Lá no finalzinho, vai ter um monte de papel assim, já pro pessoal pegar de graça. De graça, entendeu? O documento... É um formulário. Vão ter vários formulários lá, né? Na verdade, né? Sim, vários formulários. Tem formulário para você comprar carro. Sim. Tem formulário para você fazer a sua habilitação. Sim. E tem formulário para vários tipos de documentos que você precisa aplicar para aqui, para Nova Zelândia. E ele tá junto também nesse local, né? Sim. E quanto que custa, Rian? Não é barato, entendeu? São $60 que você vai precisar tirar duas fotos também, tamanho de passaporte. Enfim, você vai ter que preencher isso daqui. A burocracia é bem pouca, mas assim, para quem é distraído, né? Sempre tem uns distraídos aí. É bom que é o seu RG, né? Facilita também que você andar com passaporte é uma coisa grande, né, cara? Você coloca na carteira ali. Com RGzinho na mão é muito mais simples, né, cara? Você trabalhar, né? É do tamanho dessa carteira aqui do motorista, mostrar para vocês aqui, minha carteira de motorista. Não é obrigatório, né, pessoal? Uma coisa legal também aqui, ó. Aqui não tá escrito Torre Omai não, mas eu aqui é o meu cartão lá da faculdade. Ah, que legal, que legal. Peguei hoje meu cartão lá do curso técnico que eu tô fazendo, né? De filmagem e podcast e tudo mais. Peguei hoje meu cartão, né? E a carteira é essa daqui, ó. Seria essa daqui, entendeu? Então desse tamanhozinho, um cartão plástico, né? Tipo como se fosse um cartão de crédito mesmo, né? E facilita muito a vida da gente aqui com esse cartãozinho na mão. Por quê? Porque você bota na tua carteira, fica mais fácil e você não precisa do passaporte, né? Sim. E quanto tempo demora para chegar na casa, Rian? Aqui tá dizendo que uma semana. Uma semana para receber. Uma semana. Você aplicou uma semana depois. Aí, vamos colocar até o link do outro vídeo que eu fiz com o Léo, que precisa do comprovante de residência, tá, pessoal? Precisa, para esse documento precisa preencher lá, que eles vão perguntar, tá, pessoal? Então, aqui também tá perguntando, ó, aonde você mora. Eu não vou estar mostrando, porque tem meus dados pessoais, mas aqui vai estar perguntando onde você mora, mas é bom você levar, que provavelmente vai pedir isso também. Podem pedir isso lá, né? Uma xerox, alguma coisa assim, né? Então, o próprio documento, né? Então é isso aí, é mais um documento aqui na Nova Zelândia para que você pode ter acesso, né? Você que acabou de chegar ou tá vindo para cá e já pode já pensar chegando aqui já fazer o documento para evitar estar andando com o passaporte na mão, perder ou ser roubado, apesar de Nova Zelândia ser um país muito seguro, mas tem roubo aqui também, entendeu? A coisa aqui não é assim... É diferente, mas tem as coisas acontecem aqui também. Valeu, galera, então é isso aí. Mais uma dica para vocês aí, né? O Rian tá aí, né?
mostrando um pouco para vocês, que coisas que eu não conhecia, né? Ninguém me falou na época. Graças ao amigo Giovanni, né? Mais uma vez, um abraço para ele. Giovanni, um abraço pro Giovaninho aí, tá sempre com a gente aí, almoçando os domingos, né? Sim, sempre. Trocando ideia, falando pelo WhatsApp. Sim. Valeu. Pessoal, se tiver outra dúvida também, se o Léo deixar, eu vou pedir até pro editor colocar no outro vídeo também, que é meu Instagram. Se tiver com alguma dúvida, pode me chamar lá no direct do uh-huh. Instagram. É Rian D, meu D é mudo, né? Uh-huh. Rian D Medeiros. Uh-huh. Beleza? O editor vai estar colocando aqui. Olha, fazendo jabazinho aí, já fazendo jabá do Instagram dele. Tem que fazer, né? O importante da Nova Zelândia, em qualquer outro país que você saia do Brasil, até no Brasil também, mas uh-huh. é o network, né, pessoal? Network, então, é importante. Pessoas que estão a fim de te ajudar, graças a Deus eu encontrei algumas. Pô, isso vai te adiantar um tempo, pessoal. Adianta, sim. Te ajuda no caminho das pedras, né? Sim, te ajuda no caminho das pedras aí, que facilita bastante o caminho. Sim, sim. Então é isso aí. Obrigado novamente aí, Rian. Obrigado mais uma vez pelo depoimento aí, pelas informações, né? Sim. E galera, camiseta Leo from Rio, não esquece não. Valeu. Um abraço pra vocês aí, felicidade. Tamo junto. Valeu, galera. Até mais.